Opa, e aí, uma ótima tarde para você ligado, conectado na Paduano TV. Seja bem-vindo, falamos com imagens ao vivo do estádio Luso Brasileiro na Ilha do Governador, zona norte da capital fluminense, palco de Paduano e Duque de Caxias, jogo válido pela 7ª rodada da Série B1 do Campeonato Carioca, equipe já em campo, e nós vamos acompanhar, obviamente, aqui na Paduano TV ao vivo com imagens de graça para você conectado conosco. Eu sou Vitor Costa, estarei com o Léo Pinheiro e todo o timaço da produção da AMS TV para este jogo importante demais para o Paduano, que busca uma vaga no G4 da Série B1 e enfrenta hoje um concorrente direto na busca por esse acesso à Série A2. Vamos já começar confirmando as escalações das duas equipes, começando com o time do Paduano, comandado pelo Major Mauro Maia, que vem a campo com o Lucão no gol número 12. Daniel é o lateral direito 18, Admilton e Renan Rocha formam a dupla de zaga 15 e 14, respectivamente. E o número 3 é o PV, o lateral esquerdo. No meio campo, 5 para Leandro Carvalho, 10 para Kevin, 25 para Murilo, 7 RD, 8 Anderson Domingues. E na frente, o centroavante é o Léo Itaperuna, à direita, os suplentes à disposição do Major Mauro Maia. Já o Duque de Caxias do técnico Tinoco está definido com Pedro no gol número 1. Linha defensiva, 2 Israel, 3 Juan Lopes, 4 Edmário, 6 Digão. No meio campo, 5 Magé, 8 Dioguinho, 7 Valber, 10 Aloysio, na frente 11 Lucas Cibito, 9 Jonathan Chula, à direita os suplentes à disposição do Tinoco. Apita o jogo, senhor Carlos Tadeu Ferreira de Castro, boa sorte para ele, auxiliado pelo Vitor Rangel Leal de Lima e pelo Luan Martins Fonseca, Alan de Abreu de Souza é o quarto árbitro. Jogo importante, afinal de contas, o Duque de Caxias divide a liderança da Série B1 com o Serrano, os dois com 15 pontos, e o Paduano, por conta do tropeço na última rodada contra o São Gonçalo, se distanciou um pouquinho desse G4, já eu vou trazer a classificação completa, mas antes, às 2h58, é hora de opinião, expectativa e análise. Eu tô aqui com meu parceiro Léo Pinheiro, tudo bem, Léo? Boa tarde. Boa tarde, Vitor Costa. Um abraço para você e para todo mundo já sintonizado. Pois é, como você disse, né, o Paduano Exército acaba encarando o Duque de Caxias e eu acho que é um jogo de afirmação. Enfrenta um adversário que lidera a competição e pode ser esse jogo de afirmação e consolidação. Enfrenta um adversário que é organizado, a gente sabe como trabalha o Tinoco, a gente projeta um Duque de Caxias extremamente organizado e o Paduano tendo a característica da posse de bola, da movimentação e desse jogo de imposição, imposto, né, como ideia do Major Mauro Maia. É um jogo para o time ganhar confiança e voltar à zona de classificação da Série B1 do Campeonato Carioca. Adversário perfeito, jogando dentro de casa, né? No caso, tendo os domínios, o mando de campo, conhecendo o gramado. É a oportunidade perfeita para o time ganhar essa confiança e pular para a zona de classificação da Série B1 do Campeonato Estadual. Vitor? Reforçando principalmente, né, que com uma vitória hoje, o Paduano volta necessariamente à zona de classificação, porque mais cedo,
Na verdade, ontem, né, nós tivemos a vitória do Goitacaz diante do Barra da Tijuca. O Goita venceu fora de casa por 2-1, com isso chegou a 14 pontos. Então a classificação de momento tem o Serrano na liderança com 15, o Duque de Caxias com 15 na vice-liderança, a diferença está no saldo de gols, né? O Goitacaz chegou a 14 com a vitória essa rodada e temos também o Barra da Tijuca com 12, mas que já jogou. Então o Paduano, que tem 10, se vencer hoje aqui, entra na zona de classificação para as semifinais da Série B1 na sétima rodada. Já passamos aí da metade do campeonato. Vamos juntos, vai começar o jogo. Saída do Paduano, todo de azul, no centro do campo, Léo Itaperuna. Vai dar o pontapé inicial. E a partir de agora, Paduano e Duque de Caxias duelam pela Série B1 do Campeonato Carioca. Bora pro jogo! Começando mais um compromisso importantíssimo do Paduano nesta Série B1. E aqui na Paduano TV, você não perde absolutamente nenhum detalhe. Com a bola já o goleiro Lucão, pressionado ali pelo Chula. Tá jogando com o Leandro Carvalho, acionando o Admilton. Primeiros movimentos de jogo por aqui, novo recuo. De novo no Lucão, pressionado pelo Chula. Passa no centro, sai jogando o Leandro, consegue escapar ali da marcação e sofre a falta. Falta do Aloysio em cima dele, primeira falta do jogo. De novo no Lucão, pressionado pelo Chula. Vai se levantando aí o Leandro Carvalho, capitão do Paduano. Está jogando Murilo, acionando aqui na direita a participação do RD, que volta bem para buscar jogo. Esquema diferente hoje do Paduano. Léo vai analisar para a gente aqui como é que está postado o time do Major Mauro Maia, com algumas modificações em relação ao jogo passado, principalmente a entrada do Anderson Domingues, né? Vem o Lucão. Já despacha lá para frente, sobe Edmar e ganha de cabeça. Briga o Renan Rocha, recuperação do Daniel aqui na direita, outro aí que ganhou a condição de titular na vaga do Caio Ferraz. Bola raspada, chega bem para a participação do Kevin. Ele tenta do meio campo, de longe. A bola vai sobre o gol do Pedro e é tiro de meta. Experimentou de longe o Kevin. Você revê aí a finalização de longa distância. O Pedro estava adiantado, mas acabou errando o alvo. Camisa 10 da equipe do Paduano. Está jogando o Duque. Passe errado, interceptação do Murilo. Já olha para a direção da grande área, Murilo. Saiu o cruzamento, é pro Léo Itaperuna, a bola passa por ele. Insiste o Léo, vai evitar aqui a saída. Ainda Léo Itaperuna com ela, faz o passe pro Anderson Domingues, dele pro RD, linha de fundo. Travado pelo Edmar, escanteio. É escanteio que favorece a equipe do Paduano. Passamos aí dos 2 minutos. Você já observa o Kevin, posicionado para fazer a cobrança. Cobrança do Kevin. Curtinho aqui para o PV. Já vira tudo lá para o Leandro Carvalho. Recebe Daniel, invertido. Pé direito, faz o levantamento, vem bola para a área. Subiu o Renan Rocha. Cabeceou para trás o Renan. Aí ela vai ficar aqui na esquerda com o time do Duque de Caxias. Briga pela bola e fica ainda com ela o Kevin, então vem descendo o Paduano, Murilo. Bola pro RD. Olha para a direção da grande área, passe rasteiro. Chegou bem no Kevin, de primeira, bola desviada no Edmário, sai para outro escanteio. Se revê aí a jogada do Kevin, a bola bateu no Edmário, foi pela linha de fundo. É escanteio pro Paduano. Com 3 minutos do primeiro tempo. Dessa vez inverteram, né? O PV tá na bola e o Kevin tá ali para tentar uma cobrança curta. Zagueiros do Paduano na área, o Admilton e o Renan Rocha. Para tentar também o cabeceio. Tá autorizada a cobrança. Respira fundo, PV. Lá vai ele, PV, parte para a bola, perna esquerda, levanta na segunda trave. Corte de cabeça feito pela defesa do Duque de Caxias. E ela sai do outro lado, o lateral é do Duque. Estava em cima do lance ali o senhor Carlos Tadeu, o ator do jogo. Repetindo, né? Ontem o Goitacaz venceu o Barra da Tijuca. Então o Paduano joga por uma vitória simples hoje aqui para voltar ao G4. Passando justamente o Barra, que era o último invicto na competição. PV. Olha para a área, faz o levantamento muito forte. Ela passa por todo mundo, vai direto pela linha de fundo.
e é tiro de meta para o Duque de Caxias. Outros jogos da rodada, né? Teremos agora também às 15h. Outras diversas partidas. Pérolas Negras e Macaé, Serrano e Serra Macaense e Nova Cidade Friburguense. Saindo gol, a gente informa. E amanhã, fechando a rodada, 15h em Moça Bonita, tem 7 de abril e São Gonçalo. Vai para a reposição o goleiro Pedro. Ajeitar de novo a bola o Pedro. Agora sim, 5 minutos. Você curtindo Série B1 do Campeonato Carioca, rodada 7, aqui na tela da Paduano TV. Tá valendo isso aí. Briga Luiz, briga também o Chula. A bola fica agora nos pés do Dioguinho. Esse é o Israel. Tá começando na defensiva. Zagueiro Juan Lopes recomeça, a bola nos pés do Pedro. Edmário. Ali pertinho de onde está posicionado o Major Mauro Maia, treinador do Paduano. Bola longa aqui do lado esquerdo. Se apresenta, corta Renan Rocha, ela sai. Linha de lado, lateral que favorece a equipe do Duque de Caxias. O árbitro vai chamar a atenção de alguma coisa ali no banco do Duque. Agora sim, lateral cobrado pelo Digão. Tentou acionar o Valber, desarme feito pelo Daniel. Renan Rocha. Despacha lá pra frente, vai tentar achar o Léo Itaperuna. Ele briga no meio de dois. Sobe Edmário, a sobra é do Paduano. Corre o RD. Vai apostar a corrida aqui com o Digão. Antecipação precisa da defesa do Duque. E ela fica de novo com o Pedro. Digão. Recebeu, centralizou. Bola na direção do jogador que é o Magé. Vira na direita, Aloísio. Se apresenta Israel, recebe. Recomeça mais uma vez na defensiva. Bola do Dioguinho para trás. Esse é o Juan Lopes. Passamos dos 6 minutos no primeiro tempo. 0 para o Paduano, 0 também para o Duque de Caxias. O primeiro gol na rodada já aconteceu, né? O Friburguense faz 1-0 diante do Nova Cidade no Joaquim Flores. A arbitragem vai pegar a falta. Falta de ataque cometida pelo Kevin. E o jogo é reiniciado, sai jogando o Duque. Aloísio. O Dioguinho perdeu, melhor para o Anderson. Então o PV acionando o Leandro Carvalho, recupera o Admilton. Ele vai voltar lá no Lucão. Já tenta longa lá no Léo Itaperuna. Bola recuperada pelo Juan Lopes, sai jogando o Duque. Valber. Pressionado pelo Daniel, arbitragem pega a falta em cima do Valber. Aloísio. Vai pro chão, é outra falta. Essa vez do Renan. Lembrando que essa é a 7ª rodada, serão ao todo 11 nessa fase classificatória. E aí os 4 primeiros avançam para a semifinal. E posteriormente para a decisão, sobem 2, né? Então os 2 finalistas automaticamente já estarão no ano que vem na Série A2. Avança Edmário. Digão. Olhou para a área, fez o levantamento, toque de cabeça, vai para fora. Bola perigosa do Valber. Apareceu dentro da área o meio campista do Duque, veja aí outra vez. No cruzamento do Digão, subiu o Valber, cabeceou, ela foi sobre o gol. Léo Pinheiro, primeiros 8 minutos e meio, 0 Paduano, 0 Duque. Pois é, o Paduano tendo mais posse de bola, com jogadores polivalentes, né? Eu acho que todo mundo do setor de meio de campo consegue jogar em todas as posições, e por isso existe essa troca constante de jogadores. A gente vê o RD começando o jogo aberto pela ponta direita, agora já acontece uma inversão, o Kevin cai por esse setor e o RD um pouquinho mais centralizado. A gente vê um 4-4-1 muito bem definido pelo capitão, na verdade, Major Mauro Maia,
e o time abusando dos cruzamentos nesse início de jogo, né? Poucos jogadores pisando na área e, por isso, essa dificuldade na hora da conclusão. Mas o time tem essa segurança defensiva, não à toa. O adversário só chegou em uma oportunidade nessa cabeçada no último lance. É ter um pouquinho mais de paciência. O time segue organizado, tem qualidade, consegue trabalhar a bola muito bem, faz essa saída apoiada, como a gente está conseguindo acompanhar. Mas é aquilo, acho que evitar esse cruzamento na área, tendo apenas o Léo Capiru como referência no ataque. Esses jogadores polivalentes do setor de meio de campo precisam se apresentar e pisar na área para ter mais possibilidades de conclusão ao gol defendido pelo Duque. E vem o Paduano, bola esticada para o Daniel. Ele olha para a área, capricha no cruzamento, a cabeçada do Léo Itaperuna vai para fora. E é só tiro de meta para o goleiro Pedro. Boa chegada do Daniel pela direita, cruzamento. Ficou nas costas, né, do Léo Itaperuna, teve muito trabalho para completar o movimento. Acabou não direcionando a bola. Mandipel, conosco em mais uma temporada na Paduano TV e também no apoio ao Paduano. Saudando a galera da Mandipel. Com 10 minutos tem mais uma falta do time do Duque de Caxias. Aloísio. Já ultrapassa aqui a divisória. Fica sem opção, volta no Juan Lopes. Virada de jogo aqui para o Digão. Antecipação precisa do Daniel recuperando a posse. RD não consegue evitar a saída. É a lateral que favorece o Duque de Caxias. Temos muitos ex-jogadores do Americano, né, atuando. Por exemplo, o Léo Itaperuna, centroavante do Paduano, estava no Americano na Série A2. E o zagueiro Juan Lopes, do Duque de Caxias, era companheiro dele. Temos também Valber, Dioguinho em campo. Jogadores que se conhecem. Vem descendo o Duque. Cruzamento vem para a área. Corte feito pela defesa. Sobra de longe. Aloísio! Vai para fora. Que pancada. Experimentou de canhota. Ela vai pela linha de fundo. É tiro de meta. Veja aí mais uma vez o corte do Admilton. Aloísio de canhota. Encheu o pé. Passou perto do gol. Levou perigo ao gol do Lucão. Tiro de meta para o Paduano. Esse é um jogador que demanda um pouquinho mais de atenção, né? Principal jogador aí do Duque de Caxias nesse meio campo. Já tem gols importantes no campeonato. Importante o Renan Rocha e o Admilton observarem de maneira mais especial esse camisa 10 do Duque de Caxias, né, Léo? É, ele consegue fazer uma flutuação, se aproxima do Chulão no comando ofensivo. Tem a possibilidade da finalização de média a longa distância, como aconteceu. Por ser um 4-1-4-1, às vezes acontece esse recuo do Chula e acontece a superioridade numérica ali em relação à marcação do Leandro Carvalho. É um ajuste defensivo para evitar esse espaço na frente da grande área defendida pelo goleiro Lucão. Enquanto o Léo falava, você observou o cartão amarelo aí para o Lucas Cibito. Camisa 11 da equipe do Duque de Caxias. Acabou cometendo essa falta aí mais dura. Doze minutos, primeiro tempo. Vamos ver de novo o lance. Uma saída apoiada, como já disse, né? O Anderson Domingues tocou a bola aqui para o Leandro. Aí o Cibito exagerou um pouquinho e fez a falta. Está no chão até agora o Leandro Carvalho. 40 anos de idade, está inteiraço, né? Volante capitão da equipe do Paduano, jogando muito bem fisicamente. Passamos dos 13 desse primeiro tempo. Vai bater aqui a falta o Admilton. Autorizado já o Admilton, ele cobra. Leandro recomeça lá no Lucão. Admilton. Bola para o Murilo. Levanta a cabeça, sai jogando, tenta o passe mais longo, bola interceptada, mas a sobra é do Paduano. Vem o Léo Itaperuna. Está na marcação dele o Edmário, Léo Itaperuna passa pelo Edmário. Prefere recomeçar a jogada. Esse é o Anderson Domingues. De novo Admilton. Vai para a bola longa, tenta achar aqui o Daniel na direita. Divide com ele o Digão e a arbitragem pega a posse de bola para o Paduano. Está no chão o Daniel.
O Digão tava com a camisa térmica, né? E era branca, acho que foi por isso que o árbitro mandou tirar. Agora voltou aqui pro campo, camisa meia dúzia do Duque de Caxias. Enquanto isso, tá no chão Daniel, lateral direito do Paduano. Você observa aí o atendimento ao camisa 18 da equipe do Paduano, o Daniel. Jonathan Chula aproveitando ali para beber aquela água também, enquanto o Daniel vai se levantando. Deixa eu abraçar aqui o Matheus Tomás, está falando, vamos Paduano, essa vitória é importante. Saulo Brum também com a gente. Jair Oliveira falando, vamos Paduano. Galera curtindo aqui a nossa transmissão. Está fora de campo o Daniel. E aí quem cobra o lateral é o Murilo. Fala pro Léo Itaperuna. Desvio feito, bate por último no Valber. Então é escanteio pro Paduano. Já tá de volta aqui o Daniel. Vai o PV pra cobrança, sempre a dupla, né? O PV tá ali posicionado pra bater o escanteio direto. E o Kevin ali próximo também pra gerar uma dúvida no sistema defensivo adversário. Aí para a bola o PV, tá autorizado. Perna canhota, saiu o levantamento. Sobe de cabeça, corta o Lucas Cibito. Lateral então para o Paduano no campo de ataque. Toma distância o PV. Vai jogar essa bola lá na área. Jogou na direção do Anderson. Ajeitou, Kevin. Botou de novo para a área. Tira a defesa, Juan Lopes afasta. A sobra do Paduano ainda. Recebe Leandro Carvalho, acionando o Murilo. É o Admilton, na verdade. Agora para o Daniel. Tá ali invertido. Passe interceptado do Kevin. Bate por último no Valber. E é mais um lateral para a equipe do Paduano. Os laterais inverteram e ficaram, né? Agora sim vai rolar a troca de novo. O PV vai lá para o lado esquerdo. E o Daniel volta aqui para a direita. Cobra PV lá atrás para Admilton. Deu mole ali o Admilton, né? Tocou por último na bola. Cedendo de graça o lateral pro Duque de Caxias. Mas é lá atrás. Tentou ganhar alguns metros de vantagem o Aloysio. Esse é Juan Lopes. Passa pro Aloysio que volta pro Juan Lopes. Virada de jogo na esquerda. Chega aqui no Edmário. Saiu essa bola. Passe muito forte do Edmário para o Digão. Então o Paduano tem lateral no campo de ataque agora. Passamos dos 17 minutos. Foi para o chão ali o Anderson Domingues. Arbitragem pega a falta. Chance boa de botar essa bola na área. Sempre a dupla, PV e Kevin. Kevin o destro, PV o canhoto. É falta perigosa para a equipe do Paduano. Autoriza a arbitragem. Kevin passa da bola. Vem então o PV. Partiu o PV, perna esquerda. Fez o levantamento na direção do gol. Corta de cabeça a zaga do Duque de Caxias. Ela sai para a lateral, lateral que vai ser cobrado pelo Kevin aqui do lado direito. Kevin vai deixar, né, para o especialista, vai deixar para o Murilo. Tomou a distância, correu e desistiu. Vai de novo. Agora vai. Murilo jogou lá dentro, Domingues foi para o chão reclamando ali de alguma coisa. Arthur deixou seguir, a bola ainda é do Paduano, recolhe Admilton para o PV. Passa lá na esquerda.
Vai ser recuado lá pro Lucão. O Anderson tá no chão, né? Vamos ver se o árbitro vai parar o jogo pra atender ali o camisa 8 do Paduano. Ih, rapaz, fechou o tempo. Tá aqui fora da imagem, mas tá rolando uma treta ali. A gente tá vendo o Lucão na imagem. O árbitro da partida vai dar um cartão amarelo pro PV. Não sei se vai amarelar pra alguém do Duque também. PV tá amarelado. Camisa número 3 da equipe do Paduano. Vamos ver se vai sobrar algum cartão pro Duque. E o Anderson Domingues está no chão até agora. Ele alega ter sido atingido lá na jogada do lateral, né? No lateral que foi cobrado na área. Conseguiu observar alguma coisa? A gente coloca de novo aqui na imagem. A primeira sensação é que, de fato, acontece uma pancada na cabeça do Anderson Domingues nessa disputa, talvez antes da bola chegar. Agora a gente vai ter essa certeza. O Edmário está no lance. Acontece, de fato, ali, ó, um empurrão. E aí tira, desequilibra o Anderson Domingues desse lance. E aí ele alega dor, a gente não consegue medir essa situação, mas de fato aconteceu o contato e o camisa número 8 do Paduano foi impedido de disputar essa jogada. E aí depois disso, foi um princípio de confusão, já contornado, e sobrou um amarelo só pro PV, camisa 3 do Paduano. Bom, 20 minutos. A transmissão da Paduano TV tem o apoio de Rold, corretora de seguros. Carrinho marca já em campo, né? É legal que aqui tem um carrinho, né? Já ali para retirar o Anderson Domingues de campo. Anderson, que é ao lado do Daniel, foram os nomes escolhidos, né? As novidades do Major Mauro Maia para hoje, hein, Léo? Pois é, cara, e o Anderson Domingues tem aquela situação de ele estar voltando ainda, é um processo complicado você voltar depois de uma lesão e que te tirou de campo durante muito tempo e agora talvez um pouquinho mais condicionado fisicamente, tecnicamente, ele consiga desempenhar a função, já que é o titular absoluto dessa equipe, um jogador extremamente polivalente. Já o lateral direito, o Daniel, uma boa opção por esse setor, tem características também boas, defensivas e pode ser uma opção ofensiva também interessante pelo lado direito, fazendo essa dobradinha com o RD nesse setor. São boas alternativas diante do adversário que tem essa organização defensiva como destaque também o Duque de Caxias. Um bom jogo por enquanto você curtindo aqui na Paduano TV. Vem o Kevin, usou o braço, né? Falta então do Kevin. E vê como claramente a bola pega no braço direito do camisa 10 do Paduano. Dividida do Valber, chega rasgando o Renan Rocha. Vai ficar lá atrás com o goleiro Pedro. Joguinho. O Anderson não voltou ainda, né? Tá fora até agora o Anderson Domingues. Vamos ver aí se ele vai ter condição de continuar no jogo. Está temporariamente com um homem a menos o time do Paduano. Está ali se preparando para voltar, né? O jogo está parado com falta para o Duque. E o Anderson está voltando. Já de volta Anderson Domingues. Esse é Valber. Aloysio. Recuando para o Juan Lopes, dele para Magé. Magé foi companheiro do RD no Gonçalense. Bola recuada lá para o goleiro Pedro. Briga aqui o Digão, mas usa o braço. Arbitragem da falta que favorece a equipe do Paduano com 23 do primeiro tempo. Esse é o Murilo. Admilton. Pro Murilo. De primeiro passe na frente. Kevin foi puxado. Falta clara. Falta do Israel em cima dele. Quase 24. Tem bola esticada pro Daniel. Tentou botar o RD para correr. Não conseguiu. Ela sai lateral. Um duelo tático muito interessante, né? Dois treinadores muito competentes. Com isso,
determinado trecho do jogo ele fica mais amarrado, mas é porque é difícil encontrar espaço também, né, Léo? Pois é, são duas equipes extremamente comprometidas taticamente com esse entendimento também dentro desse nível. A gente pode falar que o Paduano, em diversas oportunidades, atua com esse futebol posicional, né? Dos jogadores ocupando determinados quadrantes, superando a marcação adversária através de pequenas movimentações nesses espaços pré-determinados e sempre confiando na qualidade do passe do jogador. Não à toa, esse meio de campo é composto dessa forma, com atletas que consigam atuar em várias frentes e que tem a característica do passe. Vem o Duque pro ataque, Aloysio pro Cibito. Recebeu o Cibito na entrada da grande área, foi travado, voltou no Aloysio, pegou mal. Ela vai direto para fora, é só tiro de meta. Você vê aí o lance. Bote preciso ali do Admilton. E na sequência o Aloysio pegou mal. Ela foi direto para fora. Tiro de meta para o Lucão fazer a cobrança. Por enquanto só um gol nessa rodada de sábado. Gol do Friburguense contra o Nova Cidade. Daniel, pressionado. Anderson Domingues já recupera, recolhe para o time do Paduano. Esse aí é o Daniel de novo. Se manda, vai embora, abre aqui na direita, é para o RD. Domingues, passe errado. Ela é recuperada pelo Duque. Avançando com o Valber. Esse é o Chula, o artilheiro do campeonato. Vai para o chão, tem falta do Renan Rocha em cima dele. Passamos dos 25 do primeiro tempo. Segue 0 para o Paduano, 0 também para o Duque de Caxias. Magé. Passe errado do Magé. Recolhe Léo Itaperuna. Vem embora Léo Itaperuna. Bolão para o Kevin. Interceptado. Essa bola passa, o Kevin vai ficar cara a cara com o goleiro Pedro. Está jogando de novo o Duque. Edmário. 26 do primeiro tempo. Edmário sai jogando na esquerda. Já recebe de volta. Esse é o Dioguinho. Magé. Tenta a bola longa lá para o Cibito, hein? Pressão do PV em cima dele. O Cibito passou. Cibito tenta o cruzamento. Travado. Escanteio para o Duque. Chegada precisa do Anderson Domingues. Revê aí a recuperação precisa do Anderson Domingues, evitando o cruzamento do Lucas Cibito. O detalhe, o Valber vai fazer a cobrança. Tá autorizado. Partiu o Valber, perna canhota, fez o levantamento fechado. Lucão sai de suco. A sobra de quem? Furou. Brigou ainda o Dioguinho, ganhou o Dioguinho, foi pro chão, nada, nada. E aí agora sim a falta e o cartão amarelo aplicado. Juan Lopes. Juan Lopes, número 3, amarelado por essa falta aí. Vamos ver de novo. Quando o Kevin partiu, Juan Lopes chegou aqui com toda essa sutileza. E levou o cartão. Paduano tentou sair jogando, mas não tá valendo. O juizão disse que é só no apito. 27 minutos, hein, Léo? Qual é a do jogo? 0-0. Segue um jogo equilibrado, sem tantas chances claras, como você já tinha indicado, pelo comprometimento e entendimento tático das duas equipes. É um jogo interessante, tecnicamente, mas sem tantas emoções por conta dessa dificuldade criativa dos dois lados. Duas equipes ajustadas e com esse comprometimento defensivo e que evitam ceder espaços para os adversários. O Paduano segue tentando através de cruzamentos e não consegue encontrar esse espaço. Digão para Chula. Enquanto no Magé, que vai virar lá no Juan Lopes. Passe curto para o Dioguinho, que errou. RD recupera para o Paduano. Murilo já passou do outro lado. Kevin, bola nele. Kevin vai apostar com o Juan. Kevin, Juan Lopes. Aí bem faz o corte, é escanteio. Nesse momento de maior posse de bola do Duque de Caxias, o Paduano conseguiu encontrar em duas oportunidades um espaço por esse lado esquerdo de ataque. Duas vezes o passe não foi feito com a perfeição. Primeiro para o RD, agora para o Kevin. Explorar essa velocidade pode ser um caminho, já que nesse momento aconteceu esse crescimento do Duque de Caxias em termos de posse de bola.
Vai o PV para a cobrança do escanteio. Levantou na área. Corte feito pela defesa. A sobra é do Daniel. Olhou de novo para a área. Está todo mundo impedido, né? Então por isso ele vai voltar. O último homem é o Leandro Carvalho. Recebe de novo o PV. Para o Kevin. Antecipação do Israel. E aí despacha para frente o Juan Lopes. Já saiu essa bola. Não evita a saída então o Aloísio. Lateral que favorece o Paduano no campo de ataque. Quase 30 minutos. São as emoções da Série B1. Vem o Léo Itaperuna. Matou no peito. Ajeitou para trás. RD tentou o chute. Sobrou no Kevin. Vai fazer. Bateu no travessão. Sobrou ainda com o Daniel. Ganhou. Bateu pro gol. Pedro no centro do gol. Faz a defesa. Na melhor chance do jogo até aqui. Veja mais uma vez. Kevin dominou, bateu pro gol, ele explodiu no travessão e não entrou. E aí na sobra faltou equilíbrio pro Daniel também para finalizar como gostaria, né? O camisa 18 do Paduano, hein, Léo? Oportunidade criada através da jogada pelo meio. Paduano que tem pontas interessantes, como o Kevin jogando pela esquerda e o RD pela direita, criou essa oportunidade através de uma jogada criada pelo centro do gramado. Talvez pela qualidade dos jogadores, o Paduano explore melhor essa oportunidade. Olha o Duque chegando, finalização do Chula. Foi travado. Bola recuperada então pela equipe do Paduano. E tem falta de ataque, falta cometida pelo Digão. Grande chance do Kevin, a bola explodiu no travessão. Oportunidade desperdiçada aí pelo Paduano. Passamos dos 30. Primeiro grito de U da galera foi da torcida do Paduano. Bola recuada aqui para o Juan Lopes, que volta ainda mais nos pés do Pedro. Vai pressionar ali o Anderson Domingues. Pedro despacha lá pra frente. Sobe o Cibito. Melhor pro Admilton, bota no chão. Cibito insiste, Admilton de novo. Com muita experiência e categoria. Ele sai jogando lá no PV. E olha só, tem um gol importante na rodada, hein? O Serra Macaense faz 1-0 diante do Serrano. O Serrano é o líder do campeonato com 15 pontos. Então, nesse momento, né, tá empatando aqui, o Duque de Caxias está assumindo a liderança com 16. E o Serra Macaense vai deixando a zona de rebaixamento, vai colocando lá o São Gonçalo. São Gonçalo que joga amanhã, enfrenta o 7 de abril. Então muda nas duas pontas da tabela esse gol marcado pelo Serra Macaense lá no Atílio Marotti. Aqui 32. Dá pra dizer que é um bom resultado pro Paduano também, né? Se o Paduano vencer o jogo aqui, ele chega a 13, o Serrano para nos 15, o Duque pararia nos 15 também. Ficaria tudo embolado. Goitacás 14 e o Barra com 12 fora do G4. Léo Itaperuna foi pro chão, falta do Juan Lopes. Juan já tem cartão amarelo, né? Ele se estressou ali, se irritou com a marcação. Mas é a falta que favorece o Trovão Azul aos 32 desse primeiro tempo. Kevin protegeu, ainda Kevin, bola pro RD, foi pro chão, deslizou ali no gramado, insiste o Kevin, não evita a saída. Lateral então que favorece a equipe do Duque. Quase 33, tá aí o Murilo, mais atrás na direção do Anderson Domingues. Foi pro chão, sem falta, segunda arbitragem. Vem o Chula. Cirona vai embora. Abre na esquerda pro Valber. Domina Valber, cruzamento rasteiro pro Chula. Lucão segura firme. Defesa importante, segura do goleiro do Paduano. Na primeira vez em que ele é exigido, veja de novo. Cruzamento rasteiro do Valber. Jonathan Chula finalizando, Lucão defendendo, Léo. É, aconteceu uma demora na recomposição defensiva, você vê que acontece essa quebra da linha defensiva do Paduano através do passe. O Chula dominou com a canhota, finalizou mascado e por isso a defesa é um pouco mais fácil do Lucão. Demora na recomposição que proporcionou essa chance para o Duque de Caxias. Mas segue um jogo muito interessante com alto nível técnico dos dois lados. É um bom jogo, você curtindo aqui na Paduano TV, por enquanto 0-0. Uma grande chance para cada lado, né? O Paduano colocou uma bola no travessão agora há pouco. Tem bola esticada aqui para o Daniel.
Ele contra o Digão, vem o Daniel. Acionou na ponta o RD. Ele tenta o cruzamento, é travado, ela sai, é escanteio. Que favorece a equipe do Paduano. ...34 do primeiro tempo. Segue 0 para o Paduano, 0 também para o Duque de Caxias. Vai cruzando todo o gramado para fazer a cobrança do escanteio, Kevin. Kevin faz o levantamento para a área. Sobe de cabeça, corta a zaga do Duque. Ah, sobra a bola desviada, vai sobrar no Léo Itaperuna, ele bate, mas já não está valendo. Impedimento marcado. Léo Itaperuna estava à frente, segundo assistente. Chegamos a 35. Reforçando que, em caso de vitória simples, o Paduano entra no G4. Ultrapassa o Barra da Tijuca, que perdeu ontem para o Goitacás por 2-1. Esse aí é Edmário. Digão. Mais atrás no Magé. Valber. Botou o Digão para correr aqui do lado esquerdo. Antecipação do Renan Rocha. Sobra do Valber. Vira o jogo para o Israel. Cibito recomeçando mais atrás. Dioguinho para Valber. De novo Dioguinho. Edmário. Se apresenta Magé. Passa pelo alto no Valber. Bola escapou um pouquinho dele, sobrou ainda no Edmário. Olhou para a área, tentou achar o Cibito lá do outro lado. Está impedido o Lucas Cibito. A transmissão da Paduano TV tem o apoio de Água. Água alcalina isotônica. É a Água com a Paduano TV. ...36... Aqui 0-0, 0-0 também para Pérolas Negras e Macaé, lá no Estádio do Trabalhador em Resende. 1-0 para o Friburguense contra o Nova Cidade em Nilópolis, e 1-0 para o Serra Macaense diante do Serrano. Bola para o Lucas Cibito, corta para a canhota, recomeça. De primeira tentou jogar na área o Israel. Bola muito longa, sobe de cabeça Daniel. É arremesso para o Duque de Caxias. Um jogador no chão, me parece o Aloysio aqui fora da imagem. Não sei se o árbitro vai autorizar a cobrança do lateral ou se vai esperar o atendimento. Já se levantou o Aloysio. Pedro. A bola vai chegar na direita aqui no Israel. Aloysio. Teve um braço ali do PV, né? O Arthur pega a falta em cima do Aloysio. 37 do primeiro tempo, segue 0-0. Cobrança do Dioguinho. Recebe o Israel. Olha para a área, já tenta o levantamento lá para o Chula. Corta Renan. Briga pela bola o Valber, ganha sem falta. Magé, vai daí Magé. Experimentou, a bola explodiu na marcação. Corta PV, Murilo. De primeira já joga lá pro Léo Itaperuna. Vai brigar com o Juan Lopes. Conseguiu passar o Kevin, avança o Paduano. Bola pro RD do lado direito, Edmário na marcação. RD, pedalou, conseguiu o drible de corpo. Mas acabou errando na hora do passe. E aí o Valber toma dele, é o Digão na verdade aqui pelo lado esquerdo. E a arbitragem ainda pega falta, falta cometida em cima do Digão. Terceiro contra-ataque o Paduano desperdiça por conta de um erro de passe. Acho que essa bola foi muito esticada para o lado direito. E aí o RD, até fazer o domínio, ele não consegue dar prosseguimento ao lance. E também existe a possibilidade do ajuste defensivo do Duque de Caxias. Três contra-ataques em que o Paduano desperdiçou chances, oportunidades de sair na frente por conta do erro do passe no início da jogada. Vamos para 39. Vai então Pedro para a reposição.
Tiro de meta já cobrado. Ele tenta achar lá o Cibito. Raspou de cabeça, vai direto pra fora. Devolução da posse, o tiro de meta agora é do Paduano aos 39. Paduano que vem de empate na última rodada, empatou em 0-0 com o São Gonçalo, fora de casa. E agora vai buscando encontrar o caminho das vitórias. Caxias, por sua vez, venceu o Friburguense. Olha a saída errada. Vem o Valber, tenta o cruzamento. Bola desviada, sai Lucão. Tranquilo, seguro para fazer a defesa. Bola para o Anderson Domingues, lado esquerdo. Recebe o PV. Perna canhota na bola, tenta a ligação, lá do outro lado. Corte feito de cabeça pelo Digão. Briga o Renan Rocha. Léo Itaperuna recua. Ela vai chegar aqui na direita com o Daniel. Se apresenta de novo o Renan Rocha. Tenta o passe mais longo. Briga Daniel, recupera, volta no Murilo. Tenta achar um espaço o time do Paduano. Murilo. Anderson Domingues. Bola muito longa lá para o Daniel. Edmário apenas acompanha. Dá um drible de corpo ali em cima do Daniel e sofre a falta. Jogo parado aos 40 desse primeiro tempo. A transmissão da Paduano TV tem o apoio de Mandipel. ...40 minutos. Vai então para a reposição o goleiro Pedro. Ligação direta lá para o ataque. Cibito tentou raspar, sai do gol de novo o goleiro Lucão. Tem pressa o PV. Consegue o drible para cima do Aloysio. Tenta a ligação lá para o Léo Itaperuna. Ajeitou a bola. RD de novo pro Léo, condição legal. Léo Itaperuna fez o cruzamento, subiu para fazer o corte de cabeça o Edmar, ela vai para fora, escanteio. Jogada promissora do ataque do Paduano lá pelo lado esquerdo. Sempre eles, né? Kevin e PV na bola parada. PV tá ali próximo, Kevin. Vai recolocar a bola em jogo. 41 do primeiro tempo. Partiu Kevin, pé direito, cobrança fechada, bola desviada na primeira trave. Fica no Renan Rocha, que acaba errando. Recuperação do time do Duque pelo lado esquerdo. Digão, pro Magé. Valber. Foi pro chão, Valber. A arbitragem pega a falta, falta a favor da equipe do Duque de Caxias. ...42. Não valeu a cobrança não. Isso vai chamar a atenção do Tinoco, treinador do Duque de Caxias. Ele trombou com o Daniel. Bora, professor! Vamos pro jogo. Agora sim vai o Magé. Bola interceptada pelo Daniel. Vem então o Paduano. RD. Murilo. De novo RD. Já vai passar o PV lá do lado esquerdo. Bola para ele. PV já olhou para a direção da área. Tá bloqueado pelo Aloysio. Ele volta mais atrás, já começando no Leandro Carvalho. Esse é o Renan Rocha. Recebe de novo Murilo. Olhou para a área, tentou o cruzamento, foi travado. Bola recuperada pelo Valber. Adiantou muito, perdeu. Recuperação do Kevin. 43,5. Reta final do primeiro tempo aqui na Ilha do Governador. São as emoções da Série B1 do Campeonato Carioca. Rodada de número 7. Renan Rocha.
pro Anderson. Já olhou para a área, tentou o levantamento. Léo Itaperuna ficou reclamando. A bola vai ser recuada lá pro goleiro Pedro. Isso é jogando bem. Na direita. E a bola é do Duque. Já tem falta marcada em cima do Dioguinho. 44, 0-0 é justo para você, Léo? É justo sim, ninguém fez o suficiente para sair na frente. O Paduano em determinados momentos teve mais posse de bola. Agora, a partir da metade do primeiro tempo, o Duque de Caxias teve esse controle em termos de posse e proporcionou contra-ataques para o Paduano, que não conseguiu encaixar esse passe. Por conta da ausência até de finalizações para o gol, acho que é justo. Mas a gente relembra, o Paduano teve a chance mais clara do jogo. Então sai com esse gosto ruim, porque poderia ter saído na frente, mas acho que o 0-0 é mais justo. Vem o Duque. Tá impedido o Cibito, né? O Lucão tá saindo do gol, mas o impedimento já tinha sido marcado ali pelo Luan Martins, o assistente número 2. Teremos mais um minuto, vamos até 46. Bola da equipe do Duque. A arbitragem vai pegar a falta do Anderson Domingues nesse carrinho. Vai pintar cartão amarelo para ele. Amarelo para o Anderson Domingues. Reta final do primeiro tempo. Vai jogar essa bola na área o time do Duque. Você vê ainda o detalhe, o Magé. Tá autorizado o Magé. Pé direito, joga essa bola na direção do Edmário. Ele consegue a cabeçada para o meio da área. Tira Anderson Domingues quando apita Carlos Tadeu. Fim de primeiro tempo. 0 para o Paduano, 0 também para o Duque de Caxias. É a Série B1 do Campeonato Carioca para você ligado aqui na Paduano TV. Lembrando que o Paduano é o time da seleção do Exército Brasileiro. É importante sempre a gente destacar isso, que o Paduano desde 2020 tem uma parceria com o Exército Brasileiro. E os atletas, quase todos, né, a grande maioria, eles integram a Seleção Brasileira Militar de Futebol e participam do programa de atletas de alto rendimento. E aí nessa parceria com o Paduano, a Seleção Brasileira Militar de Futebol se mantém em atividade visando a Copa do Mundo Militar e também os Jogos Mundiais Militares que vão acontecer em 2027 na África do Sul. Uma parceria de sucesso que já rendeu frutos para o Exército Brasileiro e também para o Paduano. 3 títulos, a Copa Carioca de Futebol Profissional em 2020, os Campeonatos Cariocas das Séries C e B2 em 2021. O detalhe é que o Programa de Atletas de Alto Rendimento foi criado em 2008, visando desenvolver o esporte militar e nacional do Brasil. E para participar do programa de atletas de alto rendimento, os atletas interessados devem acompanhar o site. Anota aí, www.cde.eb.mil.br. Mil por extenso, né? M-I-L. www.cde.eb.mil.br. O site que é da Comissão de Desportos do Exército. E os requisitos para concorrer numa vaga no programa são: ser maior de 18 anos, ser atleta profissional de futebol e automaticamente, né, você envia os seus currículos para a CDE. Os currículos eles serão avaliados e os atletas selecionados deverão passar por métodos de avaliação do Corpo Militar e do Paduano Esporte Clube. Atualmente, o elenco do Paduano, esse que você está acompanhando aqui ao vivo na nossa transmissão, ele é composto por 8 sargentos, 1 cabo, 7 soldados do efetivo profissional, 11 soldados do efetivo variável e 4 civis. E além dos currículos, os interessados também podem ingressar na seleção via edital, que é publicado anualmente pela Comissão de Desportos do Exército no site que eu acabei de citar. Vou falar mais uma vez, www.cde.eb.mil.br. É a parceria do Paduano com o Exército Brasileiro, Paduano Exército em campo. E você curtindo aqui na tela da Paduano TV, por enquanto, 0 para o Paduano, 0 também para o Duque de Caxias. A gente vai fazer uma rápida pausa, já já voltaremos em definitivo com o segundo tempo, ao vivo, na íntegra, de graça para você ligado conosco, aqui na tela da Paduano TV. Até já!
We'll be right back.
Muito bem, estamos de volta. Vai começar o segundo tempo aqui no Estádio Lúcio Brasileiro. Por enquanto, 0 para o Paduano, 0 também para o Duque de Caxias. Rodada 7 da Série B1 do Campeonato Carioca aqui na tela da Paduano TV. Vamos lá, bora para o jogo. Segundo tempo em andamento para você ligado, conectado conosco. Primeira posse de bola é da equipe do Duque de Caxias, já com o zagueiro Edmário. De perna canhota, ele já despacha lá para frente, tenta achar o Lucas Cibito. Antecipação do Renan Rocha. Olha, recuada lá pro Lucão. PV vai ser pressionado. Tá em cima dele o Israel. PV tentou por dentro. Leandro Carvalho fica com a bola, mas acaba perdendo na sequência. Magé pro Chula. Rolou para trás. Aloísio de fora. Bateu, lá vai pela linha de fundo. E é só tiro de meta. Equipes voltaram sem alterações. É importante tomar cuidado nessa saída apoiada, né? Para não perder a bola, né, Léo Pinho? Pois é, acho que você pode ter um pouquinho também de sensibilidade e entender o momento, né? Ele mapeou a jogada, no caso o PV, e ele tinha a possibilidade de dar um chute para frente. Lógico que a marcação também merece méritos do Duque de Caxias. E até pra gente resumir o primeiro tempo. Primeiro tempo em que aconteceu um equilíbrio, mas a chance mais clara foi a do Paduano. Talvez um pouquinho mais de capricho o Kevin tivesse acertado aquela finalização. Espero o Paduano nessa etapa complementar, utilizando mais o corredor central, já que a principal oportunidade foi criada justamente nesse setor. Vitor. Bola longa, corta de Mário de cabeça. Ela sai pela linha de lado, lateral para o Paduano. Daniel faz o passe à frente. É para o RD. A bola bate nele e depois no Edmário. Sai em lateral para o Paduano de novo. Bola recuada para o goleiro Lucão. Vai voltar para ele. Virada de jogo aqui na esquerda. Bola para o PV. Vira o corpo, tenta achar o Kevin. Anderson Domingues, a bola bate no Dioguinho e sai em outro arremesso lateral. Cobrança já do PV, recolhe Anderson Domingues, é travado por baixo pelo Israel. Ela sai a outro lateral para o Paduano. Anderson Domingues, ele vai para o chão, fica reclamando de falta do Israel. PV já cruza para a área. Bola desviada contra, fica aqui nas mãos do goleiro Pedro. Mais uma vez o Anderson Domingues reclamando de uma falta, o árbitro não marcou. Tá aí o Pedro. Paduano também pressiona a saída de bola do Duque. A arbitragem vai pegar a falta aqui do Admilton. Primeiros movimentos do segundo tempo, tivemos mais um gol na rodada, o segundo do Serra Macaense. Serra Macaense 2, Serrano 0, lá no Atílio Marotti. Resultado surpreendente, né? O vice-lanterna vai ganhando do líder fora de casa. E aí com isso vai deixando provisoriamente a zona de rebaixamento. São Gonçalo amanhã enfrenta o 7 de abril. Resultados que vão movimentando a parte de baixo da tabela também da Série B1. Bola recuada, vai ficar lá com o Pedro. Léo Itaperuna vai pressionar. Pedro despacha para frente. Cabeçada já do Admilton. Corte feito pela defesa do Duque. Ela sobra de novo com o PV aqui pelo lado esquerdo. Lá embaixo o Serra Macaense está indo a 7 pontos. São Gonçalo tem 5. Se vencer amanhã vai a 8. E como Pérolas Negras está empatando com o Macaé, ia sobrar para o Nova Cidade nessa história aí, né? Em caso de vitória do São Gonçalo amanhã, quem entra na zona de rebaixamento é o Nova Cidade. E o Friburguense, chegando a 11 pontos com essa vitória, também está entrando no bolo, né, dos postulantes a essa classificação. O Duque vai empatando aqui, vai chegando a 16, Serrano 15, Goitacás 14, Barra da Tijuca 12, Paduano 11, Friburguense 11. Essa é a classificação de momento da Série B1 do Campeonato Carioca. Aloísio. Avança Aloísio, tem o Israel aqui na direita. O passe é para o Israel. Apenas acompanha o Admilton, ela sai, é tiro de meta para o Paduano. Macaé também está chegando a 8 pontos, né? E aí vai se configurando uma divisão na tabela.
Os seis primeiros e os seis últimos. Vai ficando interessante demais essa reta final de Série B1 do Campeonato Carioca. Você está na Paduano TV, curtindo Paduano e Duque de Caxias. Israel. Esse é Aloísio. Virando na esquerda para o Edmário. Tenta achar o Digão. Domina Digão, ele contra o Daniel. Digão. Devolve para o Edmário. Recebe Aloísio. Pelo alto para o Digão. Corte feito de cabeça. Bola recuada perigosa, mas sai jogando com autoridade ali o Paduano. Esse é o Daniel. Simana vai embora. Daniel está procurando a bola. Ela fica de novo com o Edmário. Recuperação aqui do Paulo Vitor, o PV. Mas ele não dá sequência à jogada. Melhor para o Duque de novo. Dioguinho. Mais uma vez Edmário. Recebe de novo o zagueiro do Duque. Esse é o Valber. Recuando para Juan Lopes. Chutão para frente lá na direção do Chula. Já está marcado o impedimento do Jonathan Chula. Centroavante do Duque de Caxias. Lá no Atílio Marotti, desconto Serrano. Serra Macaense 2, Serrano 1. Aí o PV. Passa interceptado. Ela vai pela linha de lado, é mais um lateral. Vai mais uma vez o PV. Passamos dos 6, quase 7 minutos já deste segundo tempo. E por enquanto 0 para o Paduano, 0 também para o Duque de Caxias. É a Série B1 aqui na tela da Paduano TV. Mais uma falta. Dessa vez em cima do Kevin. Cobrança rápida, tá avançando o Paduano lá pela direita. RD. Esse é o Leandro Carvalho. De novo RD. Passe interceptado, bola recuperada pelo Duque. Esticada lá para o Cibito. Recebe o Cibito, tenta a devolução, não funciona também. Aparece Admilton, recupera a posse. Murilo. Admilton. Vai recuar lá para o goleiro Lucão. E aí o PV não alcança. Lateral para o Duque. Domina Israel. Aloísio. Devolução para o Israel na linha de fundo. Cruzamento rasteiro. Vai ficar de graça mais uma vez para o Lucão. Panorama desses primeiros 8 minutos do segundo tempo. Tá sentindo aqui fora da imagem, né? O jogador do Paduano é o PV, né? Me parece. Ele mesmo tá no chão. Então é tempo de análise, Léo Pinheiro. É, Vitor, nesse segundo tempo, nesse início de etapa complementar, o Paduano tem encontrado uma dificuldade para fazer a saída de bola. Não à toa, não consegue chegar em bloco no campo ofensivo. A marcação do Duque de Caxias melhorou nesse sentido e o time está encontrando essa dificuldade. Acho que esse último lance exemplifica isso, né? A bola do Lucão na direção do PV, a dificuldade dele de fazer o domínio, as poucas opções. Não é um início interessante de etapa complementar do Paduano. Pode ter um pouquinho mais de velocidade, agilidade na troca de passes e movimentação, além de uma aproximação para conseguir ter essa superioridade numérica dentro dessa região do campo e ter uma saída de bola um pouquinho mais qualificada. O problema está justamente aí, no momento de construção. Está pressionado de novo o Lucão. E aí vai mais uma vez para fora, exatamente o que acabou de falar o Léo, né? Lateral de graça para o Duque. Aloísio. Edmário recuando. Bola com Juan Lopes. Esse é o Dioguinho. Volta lá no Pedro. Também com dificuldade, né? Agora pressiona. PV fica com a bola aqui na esquerda. Já tenta a ligação. Deu certo o Kevin. Avança Kevin. Invade a grande área. Kevin tenta o cruzamento. Travado. Dioguinho em cima dele para recuperar a bola. E
Aí o Magé recua de volta pro Dioguinho, que acaba cedendo de graça o lateral pro Paduano. Nova Cidade empata o jogo lá no Joaquim Flores. Nova Cidade 1, Friburguense também 1. E no Estádio do Trabalhador, o primeiro gol do Pérolas Negras. Pérolas 1, Macaé 0. Então, por enquanto, o único 0-0 da rodada está aqui. PV. Admilton. Esse é o Leandro Carvalho. Pelo alto pro PV, dividiu com o Israel. Bola volta pro Duque de Caxias. Liga Valber, perde, divide ali com o Anderson Domingues, a bola volta para ele. De novo ficou reclamando de falta ali o Anderson. Israel, passe à frente pro Aloísio. Marcado pelo Murilo. Valber. Vira o jogo lá do lado esquerdo, é pro Digão. Tenta a ultrapassagem, é desarmado, bola recuperada então pelo time do Paduano. Murilo. Passe arriscado do Murilo, melhor pro Cibito. Aloísio, pro Cibito. Cibito, bateu, travado. Admilton tira dali. Vê se consegue botar a bola no chão agora o time do Paduano. Anderson Domingues. Tenta o passe mais longo lá pro Daniel. A bola vai ser recuada lá pro goleiro Pedro. Tem falta, né, do Daniel. O Daniel leva o cartão amarelo. Uma falta cometida em cima do zagueiro do Duque. Daniel, camisa 18, então, amarelado. Lateral direito do Paduano. Confirmação aí na tela para você. Vai para a bola o Edmário. Pedro. Passe ruim, recupera o Paduano, Léo Itaperuna. Ajeitou bem pro Murilo, bateu travado. Faz a recuperação de bola do Paduano. Admilton, do círculo central. Rapaz, bola perigosa. Quicou na frente do Pedro, foi pra fora. O Pedro pede desculpas. E ele vai cobrar o tiro de meta. Minutos e meio deste segundo tempo. Posição do Pedro lá do lado esquerdo também não dá sequência à jogada do time do Duque. Os dois times com dificuldade para começar a construir a jogada, né? Dois goleiros sendo bastante exigidos e com dificuldade. Anderson Domingues lá pro Daniel. Foi muito forte o passe. Aí é mais um tiro de meta pro time do Duque de Caxias. Empate vai levando o Duque de Caxias a 16 pontos. E o Duque vai assumindo a liderança do Campeonato Carioca da Série B1, já que o Serrano está perdendo em casa para o Serra Macaense. E repito o que eu disse no primeiro tempo, né? Em caso de vitória simples, né? O Paduano entra no G4. Valber. Recebeu, abriu lá no Digão. Digão fez o levantamento. Corte feito pela defesa do Paduano, a sobra do Duque ainda. Se apresenta Magé. Abre na direita. Bola com Israel. Na ultrapassagem, de volta para o Magé. Tá cercado, ficou difícil ali para o Magé. Tentou descolar um escanteio, descolou um lateral. Aloísio para Israel, não alcança a bola. Ela sai em tiro de meta favorável à equipe do Paduano. Com 14 minutos deste segundo tempo, continua, permanece 0-0. Paduano e Duque de Caxias, por enquanto, único 0-0 da rodada. Rodada que termina amanhã com 7 de abril e São Gonçalo em Bangu. Ela passou pelo Domingues. Fica lá do lado esquerdo. Zagueirão Edmário tenta se aventurar no ataque e sofre a falta.
A transmissão da Paduano TV tem o apoio de Mandipel. Jogador do Duque de Caxias foi pro chão, né? Aí a falta não vai ser autorizada. Me parece o próprio Edmário que foi quem sofreu a falta. É ele mesmo, né? Acho o Edmário sentindo alguma coisa ali no ombro. Departamento médico do Duque de Caxias já tá em campo. Você vê o Edmário na jogada, ele foi puxado. Tava em cima do lance o árbitro Carlos Tadeu e pegou a falta. O Luiz já tinha até posicionado ali a bola para a cobrança da falta. O Edmário caiu novamente. E o jogo está parado. Galera aqui do chat, da nossa transmissão no YouTube, participando com a gente. Abraçando o Raí. Também a Bianca Cristina falando, vamos Paduano. O Pó de Pato tá sempre com a gente. Valeu, Pó de Pato. O Molecote Cartoleiro também conosco. Também o Rodrigo. Confirmando que tá saindo de maca então o Edmário. Por enquanto, sem sinal de substituição. Nova Cidade 1, Friburguense 1, Pérolas Negras 1, Macaé 0, Serra Macaense 2, Serrano 1, são os resultados de momento. Vai o Valber para a cobrança. Perna esquerda, joga essa bola na área. Lucão não achou a bola e é tiro de meta. Acho que a bola tocou por último no Juan Lopes, né? Vamos ver aí de novo. Lucão sai do gol, a bola passa nele, bate realmente no Juan Lopes por último. Não, o Juan tá no chão, bateu no Chula. Aí o Juan Lopes ficou por lá. Rita, a gente já pode dizer que na maior parte do tempo o Duque de Caxias teve mais posse de bola e teve o protagonismo do jogo. O Paduano começou naqueles minutos iniciais do primeiro tempo demonstrando que gostaria de ter a posse de bola, fazendo triangulações pelo lado do campo, explorando alguns cruzamentos, mas faltava maior presença ofensiva, apenas o Léo Itaperuna brigando por esses cruzamentos, e a partir da metade do primeiro tempo, Duque de Caxias dominou a posse de bola. E nesse segundo tempo, temos aí 17, quase 18 minutos, apenas da equipe adversária trabalhando bola no campo ofensivo. Lógico que não criou nenhuma oportunidade clara, mas o Paduano segue tendo dificuldade na saída de bola e agora não tem a criatividade. Precisa mexer, ajustar esse setor de meio de campo para conseguir ter a criatividade e também a qualidade para sair jogando. É um time que não consegue manter a posse de bola no campo ofensivo, por isso o Duque de Caxias tem esse conforto na partida, mesmo não sendo criativo ou levando de fato perigo ao gol defendido pelo Lucão. Já temos 18. Admilton. Vai para a bola longa lá para o Daniel, sobe Digão, corta de cabeça. Lançamento era para o Magé, chegou aqui no Aloísio. Bola recuada. Israel. Acercado, ele recua essa bola de volta. O joguinho vai voltar lá com o Pedro, que despacha para frente. Admilton recupera. Aí o Renan Rocha recuando lá para o Admilton. Passe nas costas do Daniel. Daniel voltou para buscar e acabou perdendo. Vem então o time do Duque. Bola esticada lá na ponta esquerda. Em cruzamento. Desviado, vai para fora. Último a tocar foi o jogador do Paduana. Escanteio para o Duque. Aí se encaminhando o Valber para fazer a cobrança. Escanteio pelo lado esquerdo, escanteio para o Duque de Caxias. Chuva fina nesse momento aqui na Ilha do Governador. Está autorizado o Valber. Perna canhota, fez o levantamento para a área. Subiu de cabeça Anderson Domingues para fazer o corte. A sobra do Duque ainda. Já estava marcado o impedimento. Não vale a jogada, posse de bola para o Paduano. A transmissão da Paduano TV tem o apoio de Hold, corretora de seguros.
Joguinho. Se apresenta Magé, solta essa bola no Aloysio. Escapou a bola do Aloysio. PV. Recuando, recomeçando tudo no Renan Rocha. Passamos dos 20 minutos deste segundo tempo. Rodada 7 da Série B1 do Campeonato Carioca, aqui na tela da Paduano TV. RD. Bola era pro Léo Itaperuna. Desvio providencial ali do Juan Lopes. Volta pro Renan Rocha. Sobrou no Domingues, de cabeça, pro Kevin. Devolveu pro Domingues, ficou muito forte. Sai do gol Pedro mais uma vez para fazer a defesa. Aí o Aloysio. Edmário. Vai trocando passo o time do Duque de Caxias. Ligação direta pelo alto é para o Cibito. Tentou o cruzamento, Cibito foi travado duas vezes, a bola volta para ele de novo. Cibito. Ajeitou para o Aloysio. Valber. Magé. De longe, Magé. Bola pega no meio do caminho, fica de volta com a equipe do Paduano. Daniel. Ganhou no pé de ferro, Daniel. Semana vai embora, Daniel, foi pro chão, falta nele. Vai pintar cartão amarelo pro jogador do Duque de Caxias. É o Dioguinho, né? Já confirmo, mas me pareceu o Dioguinho 8. Não, é o Digão. Digão meia dúzia. Cartão amarelo então para o lateral esquerdo da equipe do Duque de Caxias. 21 do segundo tempo. Primeiros jogadores do Paduano já chamados ali do banco de reservas, né? O Santos com a 33. O Rios 21. E tem mais um que a gente já confirma. Paduano no ataque. Bola interceptada no meio do caminho. Vem embora então o Edmário. Falta. Mais um em cima do Edmário. Faltando aqui só o terceiro jogador do Paduano que vai entrar para a gente poder identificar todas as substituições. É o Renato, né? Então vamos lá. Saindo Léo Itaperuna com a 9. E entrando Santos com a 33. Saindo Kevin também com a 10. Entrando o Rios, 21. E vai entrar o Renato com a 77. Vamos ver quem sai. Saindo. Não tem 17. Ele subiu a placa com a 17, mas não tem 17. Saiu o Daniel, né? 18. Lá do outro lado, o Daniel saindo. Entrando o Renato com a 77. E no Duque de Caxias tem uma mudança também. Saindo o Aloysio com a 10. É o Eberson, ali é o Eberson sim. Entrando o Eberson com a 18 na vaga do Aloysio 10. Mexidas dos dois lados, Alpinho. Pois é, o Major Mauro Maia mexe 3 vezes. E aí vamos acompanhar como é que vai ser essa dinâmica defensiva ali. Quem vai compor o lado direito defensivo da equipe do Paduano. Parece o RD fazendo essa lateral direita nesse primeiro momento. Mas vamos aguardar. Ele está ali posicionado naquele setor, mas ele muda. Ele coloca um vigor físico maior para brigar no comando ofensivo, que é o Santos, o jogador mais alto. Vai, Vitor. Olha o Duque chegando lá pelo lado esquerdo, cruzamento travado de novo. Mais um escanteio, pode completar aí. Coloca o Santos, que é um jogador com um vigor físico maior para brigar no comando ofensivo, já que o Léo Itaperuna estava um pouquinho isolado do restante da equipe. E aí o Rios, pelo Kevin, são dois jogadores com características semelhantes. Acho que o Rios ainda tem a qualidade da batida de fora da área e pode melhorar nesse sentido. O Renato é um novo vigor físico também por esse setor direito, já que o time não tinha, já que não tem a posse de bola, precisa desse contra-ataque de velocidade dos jogadores mais frescos. Vai o Valber para a cobrança do escanteio, é um lance ensaiado, né? Os jogadores do Duque ficam todos aqui fora da área, exceção feita ao Magé. Cobrança autorizada, partiu o Valber, levantou na área. Corte de cabeça, ela continua viva lá dentro, já está marcado o impedimento. Juiz marcou a falta e o assistente marcou o impedimento. Então,
dois lances aí desfavoráveis ao Duque de Caxias, favoráveis ao Paduano, com quase 25 do segundo tempo aqui no Luso Brasileiro. A bola em jogo de novo, Lucão. PV. Começando lá com Admilton. Virada de jogo na direita. Renan Rocha acionando Leandro Carvalho. De novo Admilton. Passa bem em cima da bola. Volta no Lucão. Vai ter pressão ali em cima dele. Lucão para Anderson Domingues. E aí mais uma vez não funciona o toque de bola. 25 minutos do Paduano não conseguindo trocar mais do que 3 passes nesse momento de construção. Lógico que tem méritos da marcação pressão e do posicionamento ofensivo do Duque de Caxias, mas o time precisa qualificar ou encontrar alternativas. Encaixar uma bola longa agora que tem a figura do Santos no comando ofensivo para fazer aquele papel de pivô e deixar o time desafogar. Mas claramente muita dificuldade nessa troca de passes. E olha só, hein? Acabou agorinha, quartas de final da Copa Noroeste Sub-15. Paduano venceu o Nova Friburgo por 1-0, gol de Juan Vicente, que é filho do Adão, dos ídolos da era moderna, digamos assim, do Paduano. A galera vai lembrar, centroavante, né? Jogando Madureira, no Macaé, entre outros times. O jogo foi lá na Serra, sábado, com horário a definir, tem o jogo da volta. O Paduano vai informar nas redes sociais, né? Vai ser lá no campo do Paduano, e o Trovão Azul joga pelo empate. Copa Noroeste Sub-15, então parabéns para a molecada por essa grande vitória. Mais um erro de passe, hein, minha gente? Lateral para a equipe do Duque. Cobra o Israel. Lá para o Cibito. PV recupera a bola. Cibito lá em cima. PV sai jogando bem com o Admilton, que erra também o passe. Vem o Chula. Ajeitou o Chula na esquerda. Linha de fundo, Digão no cruzamento. Subiu de cabeça, fez o corte o Leandro Carvalho. Errando muito na saída de bola o time do Paduano. O próprio Digão vai cobrar ali o lateral. Passamos dos 27 deste segundo tempo. Toma distância de novo o Digão. Joga essa bola lá na área. A arbitragem já pega a falta de ataque. Falta ali do Cibito. Empate não é bom para o Paduano. Apesar de enfrentar um adversário muito forte, que no momento é o líder do campeonato, o Paduano precisa vencer para voltar ao G4. Não parece não, mas a gente já está na reta final do campeonato, né, Léo? 7ª rodada, serão 11 ao todo. Então é importante vencer, fundamental, eu diria. Metade do campeonato já passou, né, Vitor? E você desenhou. A tabela já está dividida. 6 equipes brigando pela parte de baixo, mais 6 equipes pela parte de cima. E hoje, como eu tinha destacado antes da bola rolar, é um jogo fundamental para o time criar essa confiança, essa casca para a reta final, batendo o líder da competição e ganhando essa confiança para esses últimos jogos. A gente não está vendo isso. A gente está vendo uma dificuldade maior do Paduano, justamente nesse momento aí, de saída de bola. Mais um erro, né, do Admilton. Só que aí a recuperação do Rios foi bem nessa e sofreu a falta. Falta do Dioguinho em cima do Rios. A transmissão da Paduano TV tem um apoio de água. Água alcalina isotônica. O goleiro Pedro do Duque de Caxias, fora da imagem, está no chão agora sim. A gente vai observar. Me parece que é só para o Valber trocar aqui a chuteira, né? Não tenho certeza, não posso julgar, não sei se ele realmente está sentindo, ele pode estar sentindo. Mas, por coincidência, o Valber está aqui trocando a chuteira. E aí o goleiro Pedro está no chão e o Duque não vai ficar com um homem a menos. É coincidência, sim, Vitor. ...29 do segundo tempo. Eu tinha citado, né, que 3 times estavam ali embolados, mas o Friburguense tomou o gol, né? Então, como tomou o gol, o Friburguense está parando nos 9 pontos e não mais nos 11, como estava antes. Uma classificação de momento tem Duque 16, Serrano 15, Goita 14, Barra da Tijuca 12, Paduano 11, Friburguense 9.
Antes do Friburguense tem o Pérolas com 10, né? O Pérolas está vencendo o Macaé por 1-0. Então o Pérolas Negras está indo a 10, está passando o Friburguense. E aí, em caso de vitória do São Gonçalo amanhã, com esses resultados de momento, quem entra na zona de rebaixamento é o Macaé, e não mais o Nova Cidade. Macaé com 7 pontos no momento. 30 minutos. Na bola PV. Toda a concentração do PV partiu para a bola, perna esquerda, levantou na área. Já está marcada a falta de ataque. Aí o próprio goleiro Pedro para a reposição. Edmário. Ligação lá para o campo de ataque, antecipação do Renan Rocha. Mas aí ele perdeu. Bola recuperada pelo time do Duque. Eberson. Foi avançando, descolou um arremesso lateral. Quase 31 aqui na ilha. Lateral cobrado pelo Digão. Arbitragem pega lance perigoso ali do Admilton. Jogada em dois lances então para o time do Duque de Caxias. Passamos dos 31. Falta perigosa para a equipe do Duque de Caxias. Valber, camisa 7, ele posicionado. Vai armando a barreira do cão. Autoriza a arbitragem. Partiu Valber, pé esquerdo, levantou na área, subiu de cabeça, fez o corte o Renan Rocha. Insiste o Duque, já está marcado o impedimento. Não vale a jogada. Lá em Petrópolis o Serrano empata o jogo, hein? Então muda tudo. Serrano empata o jogo, 2 para o Serrano, 2 para o Serra Macaense. Muda aquela história do rebaixamento que eu vinha falando, né? E muda também o fato do Serrano estar reassumindo a liderança com 16 pontos. Mesma pontuação do Duque de Caxias, o Serrano leva melhor no saldo. Serra está indo a 5 e continua aí na vice-lanterna com esse empate. Cartão amarelo pro auxiliar técnico do Duque de Caxias. Pela relação aqui que a gente recebeu, é o Léo Araújo, né? Recebeu o cartão amarelo, o juiz deu o amarelo e gritou: auxiliar técnico! Cobra o PV, joga lá na área, na direção do Santos. Briga Anderson Domingues, ganha o Anderson. Chega rasgando a defesa e a arbitragem pega um toque no braço do Anderson. Pareceu isso pela sinalização. Pareceu perigo de gol, Vitor. 33. Confesso que eu não identifiquei esse toque no braço do Anderson Domingues, nem no replay, né? Perigo de gol. Vamos pro jogo. 33 minutos e meio, reposição do Pedro. Subida de cabeça. Então vem o Santos com liberdade. Avança Santos, se manda, vai embora. Chega pra rasgar o Edmário. O Renato fechava lá do outro lado, na segunda trave. Bote preciso do Edmário, zagueiro do Duque. Escanteio para o Paduano. Vai o Rios para a cobrança. Não valeu, só no apito. Vamos ver então o Rios. Tá autorizado, partiu o Rios, pé direito, levantou na área. Corte parcial, vai subir o Pedro, dá um tapa na bola. Murilo bateu, tem falta no Pedro. Picota bastante jogo o árbitro, né? Olha, não. A gente tem que ver o replay para saber se de fato aconteceu um toque para acontecer o desequilíbrio do Pedro, mas o Pedro vai em direção à bola e aí depois ele cai.
o jogador do Paduano, vamos até identificar agora, ó, ele que vai atrás do jogador do Anderson Domingues, que fica parado. Não pode ser irregularidade, né, Vitor? Vai mexer então, sai o zero. Segunda placa do quarto árbitro. Eu acho que ele tá com um pouquinho de dificuldade para mexer na placa, né? Ele subiu a placa dizendo que saiu camisa zero. É o 8, agora sim. Sai o 8, Anderson Domingues. E entra o 11, Pitel. Achei que tivesse virado basquete, né? Que no basquete você pode usar a camisa zero. Entra o Pitel, que é um atacante. Vai cair pelo lado esquerdo. E aí o Rios atua mais centralizado na função do Anderson Domingues. A bola saiu em escanteio, segundo o árbitro. Jogadores do Paduano protestam. Mas segundo o árbitro é escanteio para o Duque de Caxias. Vamos ver de novo a origem do lance. É, nesse ângulo não deu para a gente ter certeza se teve desvio, se não teve, né? O árbitro foi convicto. 36, vai então Valber para a cobrança. Não vale ainda, vai chamar a atenção da galera para o agarra-agarra, para o empurra-empurra dentro da grande área. Agora vai. Autorizado Valber, perna esquerda, levantamento fechado, Lucão sai de soco e ele para o jogo. É para os dois lados pelo menos, né? Pelo menos ele está marcando para os dois lados esse tipo de falta. Hein? Tem critério, né? Ele erra para os dois lados. Joguinho picotado, arrastado nesse segundo tempo. Vamos lá, vamos pro jogo. Admilton. Virando o jogo na direita. Se apresenta Renan Rocha. Passa lá pro RD. Ele centraliza. E o Paduano vem pro ataque. A arbitragem pega a falta. Sai até de perto ali o jogador do Duque de Caxias, mas vai receber o cartão amarelo. O árbitro estava em cima do lance. É o Eberson, né? É o Eberson, 18. Cartão amarelo para ele. Você vê aí a reclamação do Eberson. Liga aqui o Israel, a bola sai, mais um lateral para a equipe do Paduano. Tem duas bolas em campo, então calma aí, tem que tirar outra. Trinta e sete. Segue 0-0 aqui no Luso Brasileiro. Tivemos um bom primeiro tempo, né, no segundo tempo. As duas equipes têm tido dificuldade para construir, né? Muita dificuldade. É, o Duque de Caxias tendo até mais posse de bola, trabalha ela no, na intermediária ofensiva, mas não encontra espaço e um bom ajuste defensivo do Paduano. Já o Paduano com essa dificuldade no momento de criação, não consegue trocar mais do que três passos. Vem o Duque para o ataque, bola muito longa. E o lateral agora é do Paduano. Por enquanto, segundo empate consecutivo do Paduano em 0-0. Semana passada, 0-0 contra o São Gonçalo. Aliás, por enquanto, nessa rodada de sábado, né, três empates e apenas uma vitória. Vitória do Pérolas Negras sobre o Macaé. Jogos todos na reta final também. Carlos Tadeu Ferreira. Está dizendo que é lá atrás o arremesso lateral. Cobra o RD, o juizão vai dar o quê? Vai dar falta. Falta então para o Duque de Caxias. 39. Em lançamento longo lá para o Cibito. Ajeitou Valber para o Chula, devolveu. Antecipação precisa da equipe do Paduano. Escorregou ali na sequência o Leandro Carvalho. Ela sai a lateral que favorece a equipe do Duque de Caxias no campo de ataque. Bola recuada lá para o goleiro Pedro.
jogando com o Magé. Recupera o Juan Lopes, dele pro Edmário. Se apresenta Valber. Eberson, de novo no Valber. Recuando pro Juan Lopes. Toca a bola do time do Duque de Caxias. De novo Eberson. Passamos dos 40 minutos do segundo tempo. Pedro caiu na canhota, ele conseguiu a ligação lá pra frente. Já tá marcado o impedimento do Jonathan Schuller. A transmissão da Paduano TV tem o apoio de Mandipel. TV. Chuta em cima da marcação, ela sai, mais um arremesso lateral para a equipe do Paduano. Quase 41. Lá atrás. Gosta de apitar o árbitro, né? O apito do Carlos Tadeu está ecoando pela Ilha do Governador. Tá aí o Rios. Recebe Renato, abre na direita, RD tenta a devolução para o Rios. Chega rasgando, afastando o perigo, o Juan Lopes. Lateral para o Paduano, já cobrado. Então Paduano para o ataque, cruzamento do Pitel, é para o Murilo. Passa por ele e fica lá com o Pedro. Segue 0-0, sétima rodada da Série B1 do Campeonato Carioca. Serão 11 nessa fase classificatória. Israel de cabeça, antecipação aqui do PV. Escapa da falta, recomeça no Admilton, esse é o Murilo. De novo Admilton. Outra vez Murilo. Passe à frente, interceptado pelo Juan Lopes. Tem um choque, vem então o time do Duque. Valber tenta a inversão, passe errado. Recuperação do RD, vem então o Paduano. RD pro Murilo. Bola à frente, vai chegar aqui no PV de novo. Ainda PV. Ela vai ser recuada lá com o Lucão. ...42... Já a última substituição do Major Mauro Maia. Vem aí o Jones, camisa número 20. Bola interceptada, recuperação da equipe do Duque. Avança Magé, bola recuada. Passe errado do Eberson, insiste o Duque. Essa bola passou, chegou lá do lado esquerdo. É o Valber. Protege ainda ele com a bola no meio de dois, o Digão. Ficou reclamando ali de um toque no braço, não houve. Bola recuperada pelo Paduano, que vem embora com o RD. Carrinho por baixo preciso do Eberson. Ela sai a lateral que favorece o Paduano, que mexe. Saindo com a camisa 5, Leandro Carvalho, entrando com a 20, Jones. São dois volantes, mas com características diferentes, né, Léo? É, sai um jogador com características mais defensivas e que faz esse início de saída de bola do Paduano, enquanto o Jones é aquele volante, meia, que pisa na área, chega com força para concluir, aquele box to box, né? Um jogador tido como moderno. Acho que o Murilo vai fazer essa função na frente da defesa, já está ali posicionado de maneira mais centralizada, e o Jones vai dar esse vigor final para ser mais um elemento surpresa a chegar no comando ofensivo e quem sabe auxiliar o Santos no momento da conclusão. O Santos que entrou e não teve uma oportunidade para finalizar. Mostra como, numa tarde infeliz, quem sabe, o setor de criação do Paduano. Quase 44. Em jogo ainda. Bola pro PV aqui do lado esquerdo. Ele já faz a ligação. Se apresenta Pitel. Pitel olha pra área, tenta o cruzamento, é travado. Bola recuperada pelo Duque de Caxias. Valber. Edmário na devolução. De novo Valber. Se apresenta o Schuller. Digão pro Valber. Schuller. Ainda Jonathan Schuller. Jonathan Schuller vai fazendo fila. Murilo acaba com a brincadeira, mas o árbitro pega a falta lá na origem do lance e dá o cartão amarelo pro Santos. Mexe também o Duque de Caxias. Saindo o Magé com a 5. Pra entrada do Berriel com a 16.
Apenas a segunda substituição do Tinoco. ...45, subiu a plaquinha, mais 4 minutos. Vai o Valber para a cobrança. Tá autorizado o Valber. Não, agora sim ele autoriza. Vem o Valber. Perna esquerda no levantamento para a área. Subiu o Admilton, fez o corte de cabeça. Briga pela bola aqui o Israel. Passa em elevação. Chegou no Berriel. Bola bateu no braço, claramente, do Berriel. Posse de bola que volta então para a equipe do Paduano. 46 minutos. Vem o Paduano para o ataque. Bateu por último no rosto ali do jogador do Paduano. Lateral para a equipe do Duque de Caxias. Olha o PV, antecipação. O árbitro deu falta lá no começo do lance. Então não vale nada disso aí. Falta então para o Duque de Caxias, 46,5. Domínio do Pedro. Edmário. Tenta a bola longa, vai ficar aqui de graça para o Admilton. Ele vai deixando para o Lucão. Vem o Paduano, tentando um dos últimos ataques no jogo. Tem falta em cima do Jones. Tentou bater rápido, não deixaram. E haja apito. E o som mais ouvido da Ilha do Governador essa tarde foi o apito do Carlos Tadeu Ferreira. Posição do Jones. 47 do segundo tempo. Se apresenta Renato. Tabelou, recebeu de volta. Ainda Renato. Tenta mais um drible, é desarmado, perde e ganha. Lateral é do Duque de Caxias, jogador foi pro chão. O RD ameaçou a cobrança, o lateral. Segundo o árbitro é do Duque. Achei estranho o RD pegar a bola para bater, porque ficou clara a marcação ali do árbitro, né? Apontando pro lado, favorável ao Duque de Caxias. 47,5. Vai empatando pela segunda vez em 0-0. Consecutivo no campeonato o time do Paduano. Quase 48. No momento, o Duque de Caxias encerrando, dividindo a liderança da Série B1. Ambos com 16 pontos, já que ambos estão empatando. Além de ser o segundo empate em 0-0 consecutivo, é o terceiro jogo sem marcar gols, né, do Paduano até aqui no campeonato. Antes tinha perdido por 1-0 para o Goitacás. Último minuto. Estou reclamando de falta o Chulo, o árbitro não deu. Admilton acionando o Pitel aqui do lado esquerdo. Não alcança o Pitel. Lateral que favorece o Duque de Caxias aqui pelo lado direito. 48,5. Últimos 30 segundos de jogo. Cibito. Não conseguiu dominar, o PV chutou em cima do Cibito. Ela saiu em lateral para o Paduano. Quando apita, Carlos Tadeu Ferreira. Fim de jogo aqui no Estádio dos Brasileiros. 0 para o Paduano, 0 para o Duque de Caxias. Resultado ruim, terceiro jogo seguido do Paduano sem marcar gols. E obviamente, ainda existe a possibilidade de classificação. Faltam mais 4 jogos. Mas o Paduano perde a chance de entrar no G4 ao só empatar com o líder da competição, Léo Pinheiro. Cara, um adversário muito complicado, né? Muito bem ajustado taticamente, com uma defesa sólida. Mas nessa etapa complementar, o jogo caiu um pouquinho também de qualidade. E nós vimos um Paduano sem tanto repertório assim para sair jogando e também para criar ofensivamente. Acho que o Paduano pode ter um pouquinho mais de possibilidades táticas ou apresentar, trabalhar durante esses próximos dias para já no próximo compromisso ter esse repertório para fazer com que o time consiga encontrar algumas possibilidades no decorrer do jogo. A equipe foi mantida na mesma forma de atuar. Algumas substituições não surtiram efeito. Foram jogadores que têm características alguns parecidas com os atletas que estavam dentro de campo.
e por isso o time não conseguiu corresponder ou mudar o panorama que tinha dentro do gramado. De um Duque de Caxias tendo maior posse de bola, apertando essa saída do Paduano, e o time, até no momento da entrada do Santos, que poderia ser uma alternativa para segurar a bola como um pivô, a equipe não conseguiu explorar também essa bola longa para referência para o jogador físico, que é o camisa número 33 do Paduano. É aquilo, né? Trabalhar ainda mais durante os próximos dias, encontrar algumas soluções, criar repertório para essa reta final da competição. Hoje o Paduano não teve tanto repertório assim para sair jogando e também para ser criativo e colocar os centroavantes em condições de finalizar. O Santos, por exemplo, não conseguiu arrematar a gol e também na etapa inicial o Léo Itaperuna teve pelo menos duas oportunidades ali, mas não foram chances claras. Fica a lamentação por aquela bola do Kevin ter batido no travessão, mas acaba sendo um empate diante da equipe que lidera o campeonato. E o Paduano tem claras possibilidades também de conseguir a classificação para as semifinais, Vitor. Agradecendo aí a galera que curtiu a gente na Paduano TV, agradecendo o Léo Pinheiro, o trabalho do Timaço da MS TV também mais uma vez. Próximo jogo do Paduano, quarta-feira que vem, 15h, em Nova Friburgo, contra o Friburguense. E a gente se despede de mais uma transmissão. A todos, um grande abraço e até a próxima. Valeu, galera!